Bueno, tem reação de parlamentar, Botamira, que está dedicado ao tempo, não é caso? Mas mencionado em segmento anterior, que vai over na manipular com lei existente, passina aqui, por ti um pia para ribadje. Permite querer que, de minha parte, me quer invitar parlamentar em questão. Para começar a dedicar seu tempo, que mesmo fervor que ela se tem passado, me recorda agora que está de outra diretiva, de outro para deporte, está de um fervor enorme para a investigação e para bem diante da imprensa. Me quero que tem hobby com a sucedendo, com algo que está correndo de um pueblo. Pois me invitei, se está tanto investigação que há, ou se está tanto detetive que está. Pois para começar a investigar a estatuto de outro para deporte, então começar a questionar como porta possível que tem certo membro da diretiva de outro para deporte, está a beijar. Está cerrando contrato de huir de milhares de florins para luna, ou, por exemplo, caso de 72 mil florins de câmara que tem ainda não tem um contexto fixo ribadje com essa que porta possível. Pois, me te queres aqui, está contexto não, que o povo pode apreciar e é parlamentar aqui, me quer recordar um itur que trabalho principal de um parlamentário está de controlar. Me quero que se a pessoa em questão começasse o seu trabalho profissionalmente, em vez de dedicar tanto estimação e amor na minha persona, me quero que o Hopi Renda está contente e Hopi Kona lo boa resolver, Hopi Kona um pouco cana de uma melhor maneira. Se me diz, usa um outro exemplo para assinar aqui, rontar esse segmento aqui, me quero que o povo merece também um contexto como está possível, com diferentes expertos de terreno financeiro, econômico, por exemplo, CFT, por exemplo. IMF e assim tem um sinfim de experto na massa, também que tem aqui 24 medidas na conta bem de Bruno 2025, não está suficiente para assinar aqui solventar o problema que nós temos nas finanças públicas. Como é possível que em 5 anos as finanças públicas para degradar de Estado aqui? Me está querendo aceitar a pergunta na, que o povo quer escuta de um parlamentário, me está desejando a pessoa aqui, ou força para assinar aqui, começar a investigação da direção correta e não de enredo ou de uma comportação que é digno de um bar.